primo de MC Gui é sequestrado e segue desaparecido. Cauã Castanheira, primo de MC Gui, foi sequestrado nesta quarta-feira, 31, enquanto transportava uma carga de trabalho avaliada em 10 mil reais. Cauã foi abordado por bandidos e levado. Em entrevista à colunista Fábio Oliveira, o pai do cantor, Rogério Alves, contou que o jovem trabalhava no momento do sequestro e segue desaparecido. O rapaz era motorista e transportava cerca de 10 mil reais em tecidos. A van foi roubada e encontrada agora pegando fogo em uma mata. Mas ele está desaparecido. Levaram a carga, tudo. Estamos todos transtornados. É um menino trabalhador, contou Rogério à equipe de reportagem. Nas redes sociais, MC Gui compartilhou informações do caso com seus 9 milhões de seguidores. Ele está de boné, camiseta preta e calça jeans. Se você souber de alguma informação, entre em contato, escreveu Guilherme. Na 12ª Delegacia de Polícia, um boletim de ocorrência foi registrado e, como apontado pelo pai de Gui, a família buscará auxílio jurídico para saber o que pode ser feito enquanto Cauã segue desaparecido. Cauã é pai de duas meninas e teve o sumiço notado inicialmente pelos funcionários da empresa em que trabalha, já que parou de responder mensagens ou ligações. Um dos celulares do rapaz foi encontrado em um local próximo de onde queimaram o veículo por uma senhora.